Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. A minha mãe, eu te amo, tu me amas. Dai-me o gole da vontade divina, minha alma, me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Tema dia 4 do 6. Jesus explica mais verdades sobre a cruz. Sucedeu que, tendo passado 5 ou 6 dias daquelas penas tão intensas, com grande aflição minha, começaram a diminuir. E então pedi ao meu amado Jesus que me renovasse a crucificação. E ele às vezes cedia e às vezes não. Tinha prazer em me transportar aos lugares santos e me participava as penas de sua dolorosa paixão. Agora a coroa de espinhos, outra hora a flagelação, outra levava a cruz ao Calvário e outra à crucificação. Às vezes um mistério por dia e às vezes tudo num dia só. Segundo ele gostasse, e isto era para minha alma de grande dor e contentamento, mas me resultava amarguíssimo quando mudava a cena. Em vez de sofrer, eu era espectadora de ver sofrer o meu amadíssimo Jesus as penas da dolorosa paixão. Ah, quantas vezes eu estava no meio dos judeus, junto com a mãe rainha, para ver meu amado Jesus sofrer. Ah, sim, como é verdade que é mais fácil sofrer-se a si mesmo do que ver a pessoa amada sofrer. Outras vezes, renovando o meu doce Jesus estas crucificações, recordo que ele me disse: Amada minha, a cruz faz distinguir os réprobos condenados dos predestinados. Bem como, no dia do juízo, os bons se alegrarão ao ver a cruz. Assim, desde agora, se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Então, predestinados. Né? A gente pensa assim, ué, já tem predestinados? Tem predestinados, pela visão única de Jesus, da visão onisciente de Deus. Ele já sabe quem vai ser o condenado e quem vai ser o salvo, por causa da visão que ele tem da eternidade, de poder ver lá no final. Não quer dizer que ele destinou pessoas para serem salvas por vontade dele. Não, fomos nós, seres humanos, que temos a nossa liberdade de dizer sim para a salvação e não, ou não para a salvação. E pessoas disseram não para a salvação. E essas pessoas já estão sendo vistas por Deus como demônios, como futuros condenados. Ele já sabe quem é essas pessoas, entendeu? Então aí ele está falando que já dá para ver na terra, já tem como você saber na terra, em vida, quem são as pessoas que já estão condenadas, né, na visão dele, e aquelas pessoas que são predestinadas a ir para o céu. A gente já tem como saber. Hoje a gente já consegue saber, que é a pessoa que aceita a cruz. Então ele vai explicar aqui. Bem como no dia do juízo, os bons se alegrarão ao ver a cruz. Então quem vai se salvar vai se alegrar ao ver a cruz. Assim, desde agora, se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Se ao apresentar-se à cruz, a alma a abraça, a leva com resignação, né, sofrimentos que você passa no dia a dia. Qualquer contrariedade, qualquer coisa chata que você sofre, se você gosta de participar, de aceitar a cruz, você não fica reclamando e vendo problema nisso, entendeu? Então, toma cuidado, povo de Deus, né? Bem como no dia do juízo, os bons se alegrarão ao verem a cruz, e assim desde agora se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Se ao apresentar-se uma cruz à alma, né, uma dor, uma pena, uma chateação à alma, se ela a abraça, a leva com resignação, com paciência e beija e agradece a mão que a envia. É sinal de que é salvo. Se ao contrário, ao apresentar-se alguma coisa, se irritam muito com isso, desprezam esse sofrimento e chegam até a ofender a Deus por esse sofrimento. Pode dizer que isso é um sinal de que essa alma se encaminha pela via do inferno. Assim farão os réprobos no dia do juízo, que ao verem a cruz se afligirão e blasfemarão, xingarão, né, o sofrimento. A cruz diz tudo. A cruz é um livro que, sem engano, e às claras notas te diz e te faz distinguir o santo do pecador, o perfeito do imperfeito, o fervoroso do morno. A cruz comunica tal luz à alma
que desde agora não só faz distinguir o bom do réu, senão faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso também no céu, quem deve ocupar um posto superior ou um posto menor. Todas as outras virtudes estão humildes e reverentes diante da virtude da cruz e, enxertando-se com ela, recebem maior brilho e esplendor. Então, assim você fica preocupado, mas eu não gosto de sofrer, eu me irrito, eu me chateio, eu não gosto de passar por nenhuma situação, por mais boba que seja, eu não gosto. E aí eu vou para o inferno? Bem, tem que mudar uma chave, né? Em todos nós tem que mudar uma chave na cabeça. O que que vai mudar na sua cabeça? Jesus passou por tanta coisa. Nossa, eu li a vida íntima de nosso Senhor Jesus Cristo. E, meu Deus, Jesus passou por cada situação. Meu Deus, por que que eu não posso passar por nada? Aí que mora a mudança de chave. Entendeu? Aí você está numa situação irritante, né? Uma situação irritante na sua casa, né? Como eu disse, da casa fria. Nossa, minha casa é tão gelada, eu queria mudar daqui. Mas você sabe que não tem como mudar uma casa que você fez, que você construiu, que você comprou. Então, assim, você vai ter que aceitar, resignar-se e sofrer com paciência o gelo da casa. Não adianta ficar bravo com isso. Vai usar roupa de frio dentro de casa e não tem adianta chorar. Ou vai ter que gastar dinheiro para fazer um aquecimento na casa. Então, tem que fazer. Não tem que ficar nervosa, chateada. Aí, a pessoa que vai para o inferno é aquela pessoa que, quando vê a cruz lá e vai falar assim: é por isso aí, ó. Tudo que eu fiz na minha vida, é aquela pessoa assim, que ela odiava aquela menina falando que odiava o próprio corpo masculino dela. Que ela falou assim, que olhava para debaixo das pernas dela e via, né, o órgão masculino e tinha horror, nojo de si mesmo, né? Então, assim, ali não tem nada a ver. Isso aí já é uma loucura da cabeça da menina. Mas ela tinha horror. E faz parte, ela estava, né, repudiando a própria sexualidade, né? Tinha um distúrbio mental ali, estava acontecendo. Mas ela poderia chegar agora, lá no juízo final, e na hora que Deus mostrar para ela, né, o corpo dela anterior, que era sagrado, que era coisa que Deus deu para ela, e ela fala assim: eu odeio, eu sofria, era uma coisa que eu tinha nojo, que eu tinha raiva, eu odeio o que Deus me deu, original do meu corpo. Então, lá no juízo, ele está falando que essas pessoas vão gritar, vão blasfemar, vão ofender, vão dizer que aquilo que elas tinham, que era uma bênção, era uma cruz para elas. Elas encaram coisas que não são cruzes como cruzes. E às vezes até uma doença ou alguma característica que ela tem, alguma coisa na aparência, né? Ela vai ficar lá, que nojo, que Deus vai mostrar, né, cenas para você de coisas que você fez. Aí você vai falar: mas eu odeio o meu corpo, eu não gosto porque eu sou gorda, eu sofri muito porque eu fui gorda, porque eu tive que suportar que eu sempre fui gorda e as pessoas me xingavam. E aí eu também odiei ter cor negra, eu nunca gostei de ter o cabelo duro de negra, eu nunca gostei desse cabelo duro, não sei o que lá. Então, assim, é uma raiva muito grande que distingue quem vai para o inferno. Que, entendeu? Por causa de coisas desse tipo, a pessoa, né, briga. Ou então, assim, é muita coisa. Qualquer coisa que você possa imaginar que te irrita. Que te irrita, mas a minha mãe, você falava isso pra mim, eu não aguentava. Você tá mostrando a cena da minha mãe, mas eu gostaria de xingar ela agora de novo. Então, assim, ele mostra no juízo a cena da mãe, ela lembra do que a mãe fez com ela, né? Alguma coisa que a mãe não fez nada de errado, às vezes só tava educando, mas ela não queria ser educada, não queria ser castigada, e ela falou assim: eu odeio quando a minha mãe fazia isso, eu não aceito, eu não perdoo isso. E não sei o que ela blasfema contra aquele castigo que a mãe deu, né? A mãe tirou o celular, a mãe pediu para ela ficar de castigo no quarto, mandou pro quarto, não deixou ela ir na festa, e não sei o que lá. Ela vai chamar aquilo lá de cruz. Ela vê aquilo lá como cruz para ela. E ela vai xingar
aquela situação. Por que que você me deu uma mãe tão horrível? Não sei o quê. Não, eu dei. Então, várias outras situações. Então, a cruz, essas pessoas vão ser terríveis, né, com Jesus. Vão até blasfemar quando elas olharem a cruz delas, aquilo que foi uma cruz para elas. E elas vão justificar, mas eu fui abusada pelo meu pai, ele me abusou. Então eu odeio a minha vida foi marcada por uma, né, por essa situação que você permitiu, ó Deus, você permitiu que ele me fizesse isso, esse mal, e agora tudo deu errado na minha vida depois disso. Eu nunca mais pude amar uma pessoa direito, nunca mais pude ser uma pessoa boa por culpa disso, por culpa disso. Então, assim, é essas coisas que eles fazem com os sofrimentos. A cruz para essas pessoas é o motivo delas terem ficado ruim com as outras pessoas, de terem estragado a vida delas, começado a beber, começado a fumar, se drogar, sendo revoltadas, sendo. E elas vão colocar culpa em coisas que aconteceram que elas consideram que são cruzes para elas. E quando elas verem a cruz, elas vão blasfemar, elas vão gritar. E aí isso já mostra quem elas são, né? Que elas vão ser pessoas odiosas, odiosas, né? Então a cruz comunica tal luz à alma que desde agora já se distingue o bom do réu. Senão faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso no céu. Então a pessoa que é boa, ela sofre, é ruim aquela situação. Mas depois ela perdoa porque ela sabe, ela vai fazer uma análise e vai ver, né, o motivo dele. Ela vai buscar a Deus, vai querer respostas divinas para saber, né, o que que ela aprendeu diante daquela cruz, o que aquilo representou para ela. Se Deus sofreu, quem sou eu para não sofrer? Então muda muito o pensamento da pessoa que é boa. A pessoa que é predestinada para o céu é totalmente diferente da pessoa que vai para o inferno. Não tem nem comparação uma da outra. Essa pessoa vê na cruz uma oportunidade, vê na cruz luz, vê na cruz um aprendizado, uma fortaleza, vê na cruz Jesus que dá força para a pessoa suportar, a ter paciência naquelas horas, vê amor, né? Eu fiz isso porque eu amava a minha mãe, eu amava meu pai, então na hora que eu estava com aquele sofrimento, eu não fiquei me debatendo, não fiquei, né, colocando mais peso nas costas das pessoas que me amavam. Na hora que eu estava com aquele sofrimento, eu, né, colaborei para poder fazer o bem. Apesar de estar sofrendo também, eu fiz o bem para as pessoas, né? Tentei não culpar ninguém, descontar em ninguém, né, o meu sofrimento nas pessoas. Eu sabia que eu tinha que enfrentar de frente, resignar ao sofrimento, aguentar e suportar calada e tal. Então, assim, a pessoa boa, ela já sabe que. E a gente vai vendo essas situações das pessoas, a gente já sabe quem é a pessoa que está sorrindo no meio da cruz e aquela que está blasfemando, que já está revoltada, que já está com um sentimento de vingança, que já está com um monte de revolta. A gente já vê hoje mesmo a diferença entre as pessoas, né? Se não faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso no céu também, quem deve ocupar um posto superior ou um posto menor. Todas as outras virtudes estão humildes e reverentes diante da virtude da cruz, e enxertando-se com ela, recebem maior brilho e esplendor. Quem pode dizer que chama de desejos ardentes punha em meu coração este falar de Jesus? Sentia-me devorar pela fome de sofrer. E ele, para satisfazer minhas ânsias, ou bem para dizê-lo melhor, o que ele mesmo me infundia, renovava minha crucificação. Recordo que, às vezes, depois de renovadas essas crucificações, me dizia: Amada do meu coração, desejo ardentemente não só crucificar-te a alma e comunicar-te as dores da cruz ao corpo, mas desejo calar-te, selar-te também o corpo com o selo das minhas chagas. E quero ensinar-te a oração para obter esta graça. A oração é esta: Eu me apresento diante do trono supremo de Deus, banhada no sangue de Jesus Cristo, pedindo-lhe que, pelo mérito de suas preciosíssimas. Meio estranha a palavra aqui. Preciosíssimas virtudes e de sua divindade me conceda a graça de crucificar-me. Ela tem que rezar, daí ele vai trazer as chagas para ela, né? E eu, apesar de que sempre tive aversão a tudo que pode aparecer exteriormente, como ainda tenho, no ato em que Jesus dizia isto, me senti infundir tal anelo, né, tal desejo de satisfazer o desejo que ele mesmo dizia,
que também eu me atrevi a dizer a Jesus que me crucifica na alma e no corpo. E algumas vezes lhe dizia: Esposo Santo, coisas exteriores não gostaria. E se alguma vez me atrevo a dizê-lo, é porque tu mesmo me dizes. E também para dar um sinal ao confessor de que és tu que obra em mim. De resto, não queria outra coisa senão que aquelas dores que me fazes sofrer quando me renovas a crucificação, que fossem permanentes. Não queria essa diminuição depois de algum tempo. E só isso me basta. E que da aparência externa, quanto mais o possas manter oculto, tanto mais me contentará. Então, ela quer sofrer permanentemente as dores da cruz sem parar, para dar consolo a Jesus e contentamento a ele sem parar, sem nunca mais parar. Mas ela não quer que apareça diretamente, externamente, para as pessoas curiosas verem as chagas dela e ela se tornar como o Padre Pio, por exemplo, né? Ela não queria que tivesse essa exterioridade dos sinais. Então, se ele quisesse uma vez para mostrar para o padre, né, para poder saber que é coisa de Deus, amém. Mas não é para ficar permanente isso. É para somente ele crucificar tanto a alma como o corpo com essas dores permanentemente. Mas só que não é ela que manda, é Jesus quem manda, né? Então ele não vai fazer a vontade dela, né? Ele vai permitir que ela fique sem dores à medida que vai passando o tempo, ela vai diminuindo muito, muito, muito e ela começa a reclamar bastante sobre isso. Aí a gente vai acompanhando e vai vendo que isso acontece. Então é isso, né? Ela tá aqui falando que ela quer sofrer porque é a única coisa que Jesus está oferecendo para ela nesse primeiro momento. Aí ela ainda não sabe da divina vontade, ela ainda não sabe nada. Ela tá só sabendo desse momento de contentar a Jesus, só isso, né? E tirar Jesus do sofrimento, ela sofrer no lugar de Jesus. É isso que importa para ela. Mas depois, aí Jesus vai começar a falar da divina vontade mais para frente. E ele vai ter que fazer, que ela vai ter que fazer outro sacrifício, que é escrever o livro do céu, né? Que é o verdadeiro sacrifício que Jesus deseja dela. Então, ela vai ter que ter boa vontade para poder sofrer as privações e escrever o livro do céu, né? Então é isso por enquanto. Deus abençoe, estivemos reunidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia desse Deus infinito, poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, amém. Jesus, eu confio em vós. Deus abençoe a todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Divina vontade, reina na minha vontade. Vinde, Espírito Santo, vinde. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Estudo do Livro do Céu, capítulo. Não, é do tema 4 do 6. Jesus explica verdades sobre a cruz. E sucedeu que, tendo passado 5 ou 6 dias daquelas penas tão intensas, com grande aflição minha, começaram a diminuir. E então pedi ao meu amado Jesus que me renovasse a crucificação. E ele, às vezes cedo e às vezes não, tinha prazer em me transportar nos lugares santos e me participava as penas de sua dolorosa paixão. Então, Luísa, está no tempo de sofrimento, né?
Jesus está mostrando para ela a cruz, né? E ela havia já sofrido bastante e na realidade ela gostou, né? E ela queria mais, né? Para agradar Jesus, né? Aí Jesus foi mostrar para ela a dolorosa paixão dele. Agora a coroa de espinhos, agora a flagelação, agora levava a cruz ao Calvário e agora a crucificação. Então, Jesus levou ela para ela ver a dolorosa paixão dele. Às vezes, um mistério por dia, e às vezes tudo num dia, segundo ele gostava, e isso era para minha alma de grande dor e contentamento. Então era uma mistura, né? De dor e de contentamento. Primeiro que ela estava vendo ao vivo tudo, né? Tudo que tinha acontecido com Jesus. E Jesus, ele já falou aqui, né? É uma mistura de dor com prazer, né? Que ele dava para ela, né? Mas me resultava amarguíssimo quando mudava a cena. E em vez de sofrer, eu era espectadora de ver sofrer o meu amadíssimo Jesus, as penas da dolorosa paixão. Tudo isso Jesus estava preparando Luísa, né? Para o grande trabalho que ela ia ter, né? Que era o conteúdo da divina vontade, as verdades da divina vontade, né? Do divino querer. Ah, quantas vezes eu estava no meio dos judeus, junto com a mãe rainha, para ver o meu amado Jesus sofrer. Nossa, ela ali no meio daquele judeus tudo louco, né? De ódio, né? Mas também com a mãe rainha. Ah, sim, como é verdade que é mais fácil sofrer-se a si mesmo do que ver sofrer a pessoa amada. É isso aí. Quantas vezes, renovando o meu doce Jesus, essas crucificações, recordo o que me disse. Então ela fez várias, Jesus fez várias vezes com ela essa situação de dor, né? Mas a dor da cruz, a dor do que ele passou, né? Ela vivendo isso, ela vai dar um valor muito grande, né? Do que sem saber, né? Sem viver. Interessante que ontem eu estava escutando a Aline, a aula do dia anterior ainda, né? E toda hora estava tendo. Parava para ter propaganda, né? E anúncio, né? E teve um anúncio que passou tão rápido, depois eu não vi e eu não entendi de novo direito. Uma pessoa convidando para que ele ia ensinar alguma coisa para as pessoas saírem dessa situação difícil que está a terra, de terremotos, de enchentes e de não sei mais o quê. E que eles mesmo, numa sala secreta, eles iam resolver esse problema e não ia precisar de salvador nenhum. Nossa, fiquei impressionada com aquilo. Impressionada. Aquilo pareceu que era mesmo diabólico.
Mas foi uma chamada tão rápida assim que eu não pude nem ver, porque eu estava escutando e ainda trabalhando aqui na cozinha, né? É interessante. E aqui Jesus mostrando para ela o que o Salvador sofreu para nós, né? Que precisa de sofrimento para a salvação. E essa pessoa diz que vai resolver tudo, sei lá, se é mentalmente, o que que é que eles iam resolver, ou então iam mudar de planeta. Sei lá, ou a pessoa louca demais. Eu pensei assim, se aparecesse de novo, eu ia ver se tinha jeito de compartilhar para mandar para o grupo aqui, né? Mas não apareceu de novo. Foi uma chamada bem rápida, porque seria numa sala secreta. Ai, que coisa louca. Eu acho que é coisa de demônio que já estão assim, bem livres para falar na internet. Coisa horrível, não? Então, outras vezes renovava o meu doce Jesus essa crucificação. Recordo o que me disse. Aí vamos ver o que Jesus vai dizer sobre toda essa situação em que ela está vivendo. Amada minha, a cruz faz distinguir os reprobos dos predestinados. Então, a cruz faz distinguir um do outro, dos réprobos, então aqueles condenados, e dos predestinados à salvação. É a cruz, né? Quem aceita a cruz e quem não aceita a cruz. Bem, como no dia do juízo, os bons se alegrarão ao vir a cruz. Assim, desde agora, se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Então, aqui Jesus está dizendo, nossa, que no dia do juízo, né? Os bons vão se alegrar com a cruz e outros que não se alegram se condenarão. E ele está dizendo que já dá para ver quem vai salvar e quem vai se perder. Se ao apresentar-se à cruz, a alma a abraça e leva a resignação, com paciência a beija, agradece a mão que a envia, é sinal de que é salvo. Se ao contrário, ao apresentar-se à cruz, se irritam, a desprezam e chegam até me ofender, para me ofender, pode dizer que é um sinal de que essa alma se encaminha para a via do inferno. Assim farão os réprobos no dia do juízo, que ao ver a cruz se afligirão e blasfemarão. Então, o meu marido está bastante debilitado, debilitado para andar, está até com tanta tontura, uma porção de coisa. Memória ruim, tá complicado, mas não para de fumar, né? Falei para ele, se ele parasse de fumar, ele ia melhorar, mas não para. A bebida eu tirei o cartão, ele nem tem condição mais de buscar. Mas agora de manhã levantei para fazer a meditação, encontrei ele no banheiro. Numa situação, coitado, fazendo a necessidade e tudo com aquela dificuldade, não sei o que, sei o que lá, aquele cheiro no banheiro horroroso. Mas na graça eu tive a maior paciência de ajudar ele ali. E graças a Deus. Então,
É uma cruz, né? É uma cruz. O marido está nessa situação e você tem que ajudá-lo, né? Ajudá-lo, que está difícil para ele, né? Mas aí Deus não me deixou irritar, né? Como está dizendo aqui, não é para se irritar com a cruz, né? É para você. Além de que, cuidei dele com carinho e amor. Que bom, graças a Deus. A cruz diz tudo. A cruz é um livro que, sem engano e a claras notas, te diz e te faz distinguir o santo do pecador. Bom, ele está dizendo que a cruz é um livro que, sem engano, é a clara nota, a claras notas te diz e te faz distinguir o santo do pecador. Então, ele está dizendo que é bem claro, se a gente vê isso, né? Não precisa muita coisa. O perfeito do imperfeito. O fervoroso do morno, né? Os mortos serão vomitados, diz o Apocalipse. A cruz comunica tal luz à alma que desce agora, não só faz distinguir o bom do réu, senão faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso no céu. Então, é a cruz que vai determinar quem vai ser mais glorioso ou menos glorioso no céu. Interessante isso, né, que Jesus está nos revelando aqui. Porque Jesus disse, eu vou e vou preparar-lhes um lugar. Então, cada um vai ter o seu lugar no céu, né? Quem deve ocupar? É que a gente vai vivendo a divina vontade à medida que a gente vai aprendendo e sem ficar preocupado com isso, né? Isso vai ser consequência depois que será também o divino querer que vai resolver, né? Então é tudo entregue a ele. Que deve ocupar um posto superior ou um posto menor? Lá no céu, né? Também isso não nos cabe agora, né? Nos cabe a viver na divina vontade, a seguir os ensinamentos de Jesus que ele nos propôs, né? Trabalhou tanto na Luísa só para que nós pudéssemos conhecer. É amor infinito. Todas as outras virtudes estão humildes e reverentes diante da virtude da cruz. Então, todas as outras virtudes estão humildes e reverentes. Então, presta reverência à virtude da cruz. A cruz é a mais importante. E, enxertando-se com ela, recebe maior brilho e esplendor. Então, a gente trazendo a cruz, vivendo-a com amor, fazendo aquilo que Deus nos deu, né? Porque a cruz a gente não a procura. Jesus a dá para cada um conforme o seu estado de vida. E é naquele estado em que Jesus quer que a gente viva na divina vontade, né? Esta cruz, né? Com virtude, com humildade. É assim que ele quer que a gente viva a cruz. E a gente já sabe, né? Eu já tinha percebido antes de conhecer a divina vontade que acaba uma cruz, vem outra. E isso já tinha
tomado esse conhecimento na minha vida. Quem pode dizer que chamas de desejos ardentes punha em meu coração esta fala de Jesus? Quem pode dizer as chamas de desejos ardentes punha em meu coração esta fala de Jesus? Então, ela ficava com o coração desejoso de cruz, e é impressionante. Eu vou contar um testemunho meu. Eu tinha, é porque Jesus me revelou por quê, né? Eu, antes da divina vontade, né? Eu tinha uma arrogância tão grande. De dizer assim, eu quero ver se o demônio me pega. O demônio não me pega de jeito nenhum, porque eu não permito, e blá, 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 blá. Uma arrogância infinita. Aí o que que aconteceu? Aconteceu que caiu um livro na minha mão, um livro todo sedutor sobre a vida de Jesus, sobre tantas coisas, só que ele dizia que havia a reencarnação. Era impressionante o negócio. E eu caí na garra desse livro. Fiquei encantada com o livro. Saí procurando o livro. Era emprestado, devolvi para a pessoa e fui comprar o livro. Achei a minha filha morava em São José dos Campos. E impressionante, eu corri ali em São José dos Campos, numa loja de sebo, e fui e achei três livros. Eu tinha pedido três livros, eu quero três livros. Um para mim, um para não sei quem e um para emprestar. Aí na porta até o homem, eu perguntei para o homem falou assim, aí tem sim. Só que é um livro espírita esse. Eu não ouvi nada daquilo que o homem falou. Eu fui que nem louca, peguei o livro, né? E estava lendo o livro, né? Aí eu pertencia à comunidade, a gente fazia celebração de manhã, e inclusive fui eu que segurei essa celebração, porque senão não ia ter nada na igreja. O padre estava desanimado de tudo. E o que que aconteceu? Uma das coordenadoras falou para mim, eu quero ler esse livro seu. Eu falei, mas para que que você quer? Porque eu já sabia que ela estava querendo era dar o contra, né? Me dê esse livro que eu vou ler. Nossa Senhora. Aí eu dei o livro para ela, ela leu e desceu a lenha em mim, né? Ah, que era espírita e sei que, sei que lá, sei que lá, sei que lá. Mas aí eu ainda relutei, né? Aí chegou uma hora que eu falei assim, olha, eu vou pegar esse livro por obediência e vou jogar fora. Não quero mais saber deles, seja lá o que Deus quiser. Catei os livros, joguei tudo no lixo, né? Aí quando vê ela. Até foi numa mensagem, e ela ficava dando indireta para mim, sabe, o tempo todo, na igreja, no, na hora da celebração. A mulher me pegou de assim. Aí eu peguei e falei assim para ela: olha, eu. Não interessa o que eu penso, falei desse jeito. Por obediência, eu joguei fora esses livros e não quero mais saber deles. Mas ficou ainda que ela tem qualquer coisa que então aí existe essa situação do livro do céu, ela tudo ela tem um pé atrás comigo, né? E tem um pé atrás com o livro do céu, impressionante, por causa daquela situação, né? Aí eu perguntei tanto a Jesus, mas perguntei muitas vezes, ele demorou para me responder.
Por que que o Senhor permitiu que eu caísse nessa malha? Justamente do demônio, eu nem lembrava da minha arrogância. Aí ele mostrou, é por causa da sua arrogância, da sua prepotência. Você pensava que você podia se salvar sozinho, sozinha. Sou eu o seu salvador, ninguém mais. Nossa, foi a coisa mais linda da minha vida. Eu falei, obrigado, Senhor, agora eu entendi por quê. Mas só que a mulher continua me pegando no pé. Foi justamente essa que me puxou a orelha no grupo. Quando eu pus sobre a gripe aviária. E ela continua me pegando no pé. Qualquer dia para eu falar para ela que Jesus me curou, que ela pode relaxar, que não tem mais condições, não tem mais nada disso. Ai, e aí implica, né, que eu estou para trazer o livro do céu e ela tem esse problema comigo. Mas Deus vai curar tudo, até ela. E aí todo mundo vai conhecer o livro do céu, em nome de Jesus. Sentia-me devorar pela fome de sofrer. E ele, para satisfazer as minhas ânsias, ou bem, para dizê-lo melhor, o que ele mesmo me infundia, renovando-me a crucificação. Então, ela queria continuar a sofrer, né? Que para ela ainda estava nesse estado, era o que ela tinha para dar para Jesus, né? Olha que lindo, né? Então ela queria continuar a fazer isso. E recordo que às vezes, depois de renovadas essas cruzes, me dizia, aí vamos ver o que Jesus dizia para ela, depois de renovar essas crucificações. Amada do meu coração, desejo ardentemente não só crucificar-te a alma e comunicar-te as dores da cruz ao corpo, mas desejo selar-te também o corpo com o selo das minhas chagas e quero ensinar-te a oração para obter esta graça. A oração é essa. Então, Jesus diz que não é desejo dele, né, que não só crucificar-te a alma e comunicar-te as dores da cruz do corpo, mas desejo selar-te também o corpo com o selo das minhas chagas. Ah, ela ter também os estigmas, né, de Jesus. E ele ensinou para ela uma oração. Eu me apresento diante do trono supremo de Deus, banhada no sangue de Jesus Cristo, pedindo-lhe que, pelo mérito de suas preclaríssimas virtudes, e de sua divindade me conceda a graça de crucificar-me. Então, Jesus ensinou para ela esta oração, né? Para que, vamos repetir, eu me apresento diante do trono supremo de Deus. Nossa, então ela se apresentando diante do trono supremo de Deus, banhada no sangue de Jesus Cristo. Olha, pedindo-lhe que, pelo mérito de suas preciosíssimas virtudes e de sua divindade, me conceda a graça de crucificar-me.
Tudo isso é preparação para Luísa, para o trabalho divino que ela tinha à frente, né? E olha que lindo, ela já estava se apresentando ao trono supremo de Deus. E como? Banhada com o sangue divino de Jesus. Tudo é uma preparação. Isso é uma preparação, é uma lavagem. Imagina você estar com o sangue de Cristo, ele está te lavando de tudo o que você tem de humano e errado para o trabalho divino que ela teria, né? É muito importante tudo isso, essa preparação. Maravilhoso. Por isso que a gente faz os 31 dias com Maria antes, para nos preparar, antes de conhecermos as verdades de Jesus, né? Ela nos preparando, né? E eu, apesar de sempre tive aversão a tudo o que pode aparecer exteriormente, como ainda a tenho no ato em que Jesus dizia: isto me sentia infundida, tal anel de satisfazer o desejo que ele mesmo dizia, que também eu me atrevi a dizer a Jesus que me crucifica na alma e no corpo, e algumas vezes lhe dizia. Então, e eu, apesar de que sempre tive aversão a tudo o que pode aparecer exteriormente, então ela não gostava que nada aparecesse nela, né? Exteriormente. Só ela queria trabalhar com Jesus interiormente nela. Ainda mais que ela via Jesus, né? E ainda essa que Jesus disse agora que iria colocar os estigmas dele, como ainda o tenho ainda, né? Não quer saber disso. No ato em que Jesus disse isso, me sentia infundida tal anelo de satisfazer o desejo que ele mesmo dizia, que também eu me atrevia a dizer que me crucifica na alma e no corpo, e algumas vezes lhe dizia. Então, ela mesmo, ó, mesmo ela tendo aversão a que aparecesse alguma coisa externa, ela disse a Jesus, ela queria dizer a Jesus: pode fazer, Senhor, seja feita a tua vontade, faça como o Senhor quiser. E ela disse a ele ainda: Esposo Santo, coisas exteriores não gostaria, e se alguma vez me atrevo a dizê-lo, é porque tu mesmo me dizes, e também para dar um sinal ao confessor de que és tu quem obra em mim. Então, realmente tinha que ter um sinal para o confessor, que ele não iria entender, né? Coisa só interior, fechada com Jesus. O que que as pessoas pensam? Essa pessoa está louca, né? É louca. Então, tem que ter alguma coisa exterior para que o confessor pudesse testemunhar, né? E ver que realmente era a obra de Jesus. De resto, não queria outra coisa senão que aquelas dores que me fazes sofrer quando me renovas a crucificação. Então, ela não queria mais nada, né? Para ela era aquilo, era aquele o objetivo da vinda de Jesus na vida dela. Era aquilo, ela se crucificar,
Ela sendo vítima, né? Também ela podia pensar assim, ela sendo vítima pelos outros, né? Fossem permanentes, né? Que as crucificações fossem permanentes, né? Não queria essa diminuição depois de algum tempo. E só isso me basta. Então, só isso me basta. Não me venha com outra coisa. Ai, Jesus, ela não sabe de nada. Jesus estava só preparando ela, né? E numa preparação de purificação tão grande, né, Jesus? Que maravilha. E coisas exteriores para que outras pessoas testemunhassem. E que dá aparência externa, né? E só isso me basta. E da aparência externa, quanto muito. Peraí, minha vista é ruim, tá ruim a minha vista, vai melhorar. E que, então, e da aparência externa, quanto mais o possas manter oculto, tanto mais me contentará. Então, só que Jesus não está querendo contentá-la, né? Que Jesus quer? Jesus tem o seu objetivo, né? E a aparência externa é importantíssima para que outras pessoas testemunhem, né? Que é Jesus mesmo que está trabalhando nela, que não é nada da cabeça dela, dos pensamentos dela. É ele que está trabalhando. Então, as coisas externas teriam que acontecer. E o confessor tinha que ser testemunha. Jesus faz tudo perfeito, né? Como faz em nós. É isso que a gente tem que tomar posse. Tudo que acontece conosco, as nossas cruzes, a gente resignar e carregá-la, né? Vai ser tudo para o bem da divina vontade na nossa vida e no trabalho que nós estamos fazendo aqui de divulgação. Tudo isso ficará para a posteridade, né? As pessoas, posteriormente, como Luísa, nem sabia por que que ela estava fazendo aquilo, e quem iria aproveitar, né? Ela falou no outro trecho, né? Quem que vai aproveitar disso? Nós também não sabemos, né? Só Deus sabe, e Ele está mandando a gente fazer, né? Faça as meditações, que tudo terá proveito. Ele cuida de tudo, nada se perderá. Amém, Fiat. Em nome do Pai que me criou, do Filho que me resgatou e do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da divina vontade para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tem de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as reparações, as ações de graças, fazer as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Meditação do tema do dia 4 de junho. Livro do Céu, volume 1, Jesus explica verdades sobre a cruz. E sucedeu que, tendo passado 5 ou 6 dias daquelas penas tão intensas, com grande aflição minha, começaram a diminuir,
E então pedi ao meu amado Jesus que me renovasse a crucificação. E ele às vezes cedo e às vezes não. Às vezes cede e às vezes não. Tinha prazer em me transportar aos lugares santos e me participava as penas de sua dolorosa paixão. Agora a coroa de espinhos, agora a flagelação, agora levava a cruz ao Calvário e agora a crucificação. Às vezes um mistério por dia e às vezes tudo num dia, segundo ele gostava, e isto era para minha alma de grande dor e contentamento. Mas me resultava amarguíssimo quando mudava a cena, e em vez de sofrer eu, era espectadora de ver sofrer o meu amadíssimo Jesus as penas da dolorosa paixão. Ah, quantas vezes eu estava no meio dos judeus junto com a mãe rainha para ver meu amado Jesus sofrer. Ah, sim, como é verdade que é mais fácil sofrer-se a si mesmo do que ver sofrer a pessoa amada. Outras vezes, renovando o meu doce Jesus estas crucifixões, recordo que me disse: Amada minha, a cruz faz distinguir os réprobos dos predestinados. Bem como no dia do juízo, os bons se alegrarão ao ver a cruz. Assim, desde agora, se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Se, ao apresentar-se à cruz, a alma a abraça, a leva com resignação, com paciência e beija e agradece a mão que a envia. É sinal de que é salvo. Se ao contrário, ao apresentar-se à cruz, se irritam, a desprezam e chegam até a me ofender, pode-se dizer que é um sinal de que esta alma se encaminha pela via do inferno. Assim farão os réprobos no dia do juízo, que ao ver a cruz se afligirão e blasfemarão. A cruz diz tudo. A cruz é um livro que sem engano e sem claras notas, e a claras notas te diz e te faz distinguir o santo do pecador, o perfeito do imperfeito, o fervoroso do morno. A cruz comunica tal luz à alma que desde agora não só faz distinguir o bom do réu, se não faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso no céu, quem deve ocupar um posto superior ou um posto menor. Todas as outras virtudes estão humildes e reverentes diante da virtude da cruz, e enxertando-se com ela, recebem maior brilho e esplendor. Quem pode dizer que chamas de desejos ardentes punham em meu coração a este falar de Jesus? Sentia-me devorar pela fome de sofrer, e ele, para satisfazer minhas ânsias, ou bem para fazê-lo melhor, o que ele mesmo me infundia, renovava a minha crucificação. Recordo que às vezes, depois de renovadas estas crucificações, me dizia: Amada do meu coração, desejo ardentemente não só crucificar-te a alma e comunicar-te as dores da cruz ao corpo, mas desejo selar-te também o corpo com o selo das minhas chagas, e quero ensinar-te a oração para obter esta graça. A oração é esta: Eu me apresento diante do trono supremo de Deus, banhada no sangue de Jesus Cristo, pedindo-lhe que, pelo mérito de suas pré-claríssimas virtudes e de sua divindade, me conceda a graça de crucificar-me. E eu, apesar de que sempre tive aversão a tudo o que pode aparecer exteriormente, como ainda a tenho, no ato em que Jesus dizia isto, me senti infundir tal anelo de satisfazer o desejo que ele mesmo dizia, que também eu me atrevi a dizer a Jesus que me crucificasse na alma e no corpo. E algumas vezes lhe dizia: Esposo Santo, coisas exteriores não gostaria, e se alguma vez me atrevo a dizê-lo, é porque tu mesmo me dizes,
e também para dar um sinal ao confessor de que és tu quem obra em mim. De resto, não queria outra coisa senão que aquelas dores que me fazes sofrer quando me renovas a crucificação fossem permanentes. Não queria essa diminuição depois de algum tempo. E só isso me basta. E que a da aparência externa, quanto mais o possas manter oculto, tanto mais me contentará. Então, aqui, continuando na meditação que nós já fizemos da parte anterior desse texto, onde o Senhor falava do bem da cruz, aqui ele vai discorrendo, continua essa parte, né, nesse texto aqui falando sobre a cruz, sobre o bem da cruz, sobre as verdades sobre a cruz, que na verdade aqui ele está se referindo aos sofrimentos, às contrariedades, às adversidades, às disposições que ele vai enviando para a criatura, com o intuito de fazer essa criatura se assemelhar mais e mais a ele. O sofrimento em nossa vida humana, ela tem essa função de estreitar essa relação da criatura com o Criador, uma vez que na redenção o Senhor veio como criatura, né? Não como criatura, porque ele nunca foi criatura, mas veio como ser humano, assumiu a condição humana e ele recebeu todos os flagelos, todas as dores, todas as cruzes de todos os seres humanos, do primeiro ao último, ele recebeu as dores pelos pecados, as cruzes também pelos pecados do ser humano. Para fazer religar o céu e a terra, ele assumiu sobre ele todo o peso do pecado, todo o peso da desordem da criatura humana, todo o peso da revolta do ser humano contra Deus, todas as ações que o ser humano fez, fazia e ainda faria, que eram desagradáveis a Deus. Aquilo tudo que o ser humano fez, fazia e ainda faria, que não dava glória a Deus. Então, todos os sofrimentos do mundo inteiro ele levou sobre si, né? Como tem uma canção que diz, né? Ele levou sobre si as nossas dores. Ele recebeu todas as nossas transgressões sobre suas costas. Ele que recebeu tudo e que levou tudo e dignificou todo o sofrimento foi nosso Senhor. Então, se a cruz até a vinda de Jesus, até a sua crucificação, era tido realmente como um castigo, como algo muito ruim, muito negativo, era considerado quem recebia a condenação de cruz, era considerado o pior dos piores bandidos, o pior dos piores malfeitores, a pior pessoa que existia, era a morte mais cruel da época dele. Então, ele foi condenado a morrer da pior forma possível que existia na época, e eu creio que até hoje não existe uma morte tão cruel como a que ele teve. Mas até naquele momento, a cruz era tida realmente como algo totalmente horrível. Tinha essa conotação de ser realmente um sinal de condenação mesmo para a pessoa, para quem recebia. Mas a partir do momento que Jesus assumiu a cruz, ele dignificou, ele santificou a cruz de tal forma que a partir dele, todos aqueles que recebessem a cruz teria esse efeito de ser algo muito benéfico, algo glorioso, como ele vai em outros textos falando que a cruz é amor, que a cruz é luz, que a cruz é salvação mesmo, que a cruz ela é um sacramento mais poderoso que até os próprios sacramentos que ele deixou na igreja. Então, falar dessa forma muitas vezes pode escandalizar aquelas pessoas que não conhecem, que estão muito apegados ao pouco que conhece da realidade sobrenatural, da verdade da cruz.
Mas uma vez que a gente vai adentrando nos conhecimentos, e o Senhor vai nos trazendo essas revelações, e a gente vai meditando a respeito delas, porque simplesmente fazer uma leitura superficial do texto, a impressão primeira que fica é de que realmente não faz muito sentido. Mas quando nós passamos a meditar, a meditação vai trazendo a verdade, vai trazendo a informação, vai destrinchando a informação na nossa mente e na nossa alma, e vai fazendo com que essa informação se revele como uma verdade que nós precisamos saber, não só conhecer, mas realmente apreender essa verdade e meditar sobre ela. E aí nós vamos percebendo o bem que ela é. E assim a Luísa vai descrevendo como que ela recebeu, né? Como que ela entendeu isso. À medida que o Senhor ia falando para ela, ia ensinando, e ela ia comunicando as verdades, as manifestações, ia revelando para ela, ela ia compreendendo a importância da cruz, o benefício da cruz, e como ela queria muito se assemelhar a Jesus, porque ela iniciou esse processo de querer sofrer a crucificação desde aquela visão que ela teve lá aos 13 anos, na janela da sua casa, do sobrado onde ela morava, em que Jesus aparece na rua carregando a cruz e sendo ali flagelado por várias pessoas, vários malfeitores, que ela chama de cães raivosos. A partir daquele momento, quando Jesus olha para ela e pede ajuda, aí ela começa a ter, né, ela é muito tocada por isso. E começa a pedir que quer sofrer, porque achava injusto ele, o inocente, sofrer toda aquela flagela, toda aquelas dores, todo o peso da cruz, e ela, pecadora, não sofrer. Então ela pede para sofrer no lugar dele. Então ali já é o primeiro, é o início ali desse desejo que brota no coração dela de sofrer por Jesus. E como ela fala também, que é muito melhor sofrer pela pessoa amada do que ver a pessoa amada sofrendo. E isso a gente que ama, né, tem, principalmente quem é mãe, se tem alguma situação de dor, de cruz com o filho, a mãe, normalmente, o natural é que a mãe peça, tem esse desejo de já assumir a dor no lugar do filho, porque é muito mais dolorido ver uma pessoa amada sofrendo do que assumir o sofrimento da pessoa amada. Só que uma outra coisa assim que me vem quando eu penso nessa realidade de querer assumir a dor do outro, né? Porque realmente quem está ali observando o sofrimento da outra pessoa que ama, há esse desejo de sofrer no lugar da pessoa porque quer poupar a pessoa do sofrimento. Então é como se o sofrimento que eu sofro no lugar da pessoa amada, para mim é mais fácil de digerir, de aceitar, de amar esse sofrimento, de abraçar essa cruz, do que ver a pessoa amada ali sofrendo. Só que eu já fiz uma, já fiz assim, já meditei, não saberia, não, nem sei se foi realmente assim uma meditação, mas eu já passou pela minha cabeça, eu já pensei a respeito. Até mesmo em relação assim, em relação à doença mesmo, de uma pessoa que chega no ponto de precisar ser cuidado, e às vezes você quer assumir o lugar daquela pessoa ali, né, da dor que ela está passando, do sofrimento que ela está vivendo, né, em relação a essa doença, mas quando a gente começa a meditar mesmo em relação a isso, a gente percebe, mas é muito. O sofrimento de quem cuida acaba sendo muito maior. Então, a cruz de quem cuida, de quem está ali vendo o sofrimento da outra pessoa, ela se torna muito mais redentora até ali estar ali presenciando, acompanhando, amando, cuidando daquela pessoa que está sofrendo. Essa pessoa que acompanha ali, que sofre junto, a dor dela se torna maior, porque ela está ali também assumindo, de certa forma, as dores da outra pessoa. Então, quando ela entende o valor disso,
de não querer trocar de lugar. Porque uma vez que eu queira trocar de lugar com a pessoa que está no sofrimento, a pessoa vai tomar o meu lugar e ela vai passar a sofrer mais ainda, porque ela vai me ver sofrendo. Então, quando eu penso a respeito disso, eu vejo que quando a gente quer assumir o lugar da dor do outro, é sim uma forma de amor, mas também é uma forma egoísta. Se a gente meditar mesmo profundamente em relação a isso, se torna uma forma egoísta de amar. Porque ao assumir a dor do outro e isentar o outro da dor que ele está passando, ele vai tomar o meu lugar e ele vai sofrer muito mais por me ver sofrendo também, a não ser que essa pessoa também seja uma pessoa egoísta. Entendeu? Mas quando eu assumo ali o lugar da outra pessoa, aquela pessoa que vai cuidar de mim, com certeza ela vai sofrer muito mais. E nisso eu já pensei em relação à morte. Quando alguém, né, quando algum ente querido morre ou está em iminência de morrer, aí a pessoa, né, pede, não, eu queria morrer no lugar de fulano. Ah, eu quero morrer, eu quero ir primeiro. Ou, né, quando é um casal, ah, eu quero morrer primeiro do que o meu esposo, eu não quero passar pela dor de vê-lo morrer, né? Ou um filho, ah, eu não quero passar pela dor de ver um filho morrendo. Mas aí, se a gente para meditar em relação a isso, a gente vai ver também isso um egoísmo muito grande. Porque eu ver o outro, né, morrendo, o outro fazendo a passagem, o outro indo e eu ficando, eu com certeza vou sofrer muito mais em ficar. Mas se eu for no lugar do outro, o outro que vai ficar, ele que vai sofrer, entendeu? Então, quando eu vejo, quando eu medito nessa parte, eu vejo isso como um egoísmo, porque eu não quero sofrer a dor de ver o outro partir. Eu não quero sofrer a dor de ver o outro sofrendo. Eu não quero sofrer a dor de ver o outro ali, no sofrimento, nas limitações, ali na realidade que ele está passando. Então, quando a gente medita em relação a isso, eu vejo quando a gente entende isso, assim, até libertador da gente pensar que se um tiver que ir primeiro, que vá o outro, para poder eu sofrer a partida do outro, né? Também, então, assim, claro que tudo isso, quando a gente começa a meditar essas verdades, também o outro, se o outro for passar pela dor, mas que cada um passe pela sua dor, porque cada um tem a sua cruz. Né? Se a gente entender também que cada um tem a sua cruz, cada um tem as suas limitações, cada um tem ali as provas pelas quais vai passar, não querer assumir a prova do outro, né? Estar ali à disposição para sofrer aquilo que foi. Que foi designado para mim sofrer. Então, se é sofrer pelo outro, que seja. Se é para sofrer a minha cruz mesmo, só a minha e não a do outro, que seja. Então, aceitar a cruz que é minha. A cruz do outro também eu aceito quando ela também é para mim aceitar como uma forma de reparação. Também assim eu vejo que assim é válido, que assim é agradável a Deus. Mas querer sofrer no lugar do outro só para isentar o outro de sofrimento, uma vez que eu faço isso, eu também estou, de certa forma, privando ele também de uma glória, de um mérito maior. Então, é interessante quando a gente começa a meditar em relação a isso. É importante. E o que o senhor fala, né, da diferença, do que pode ali classificar, né, não uma classificação, mas ali realmente uma distinção de quem vai ser reprovado e de quem vai ser aprovado, né? De quem vai para o céu e de quem vai para o inferno, está estreitamente relacionado à questão da cruz. Então, aqueles que aceitam, aqueles que se resignam, né? Mesmo ali sendo algo ali muito difícil, com muita dificuldade, muitos ali vão aceitar, vão ver que realmente é Deus que está permitindo, é algo ali que é necessário, que é preciso, que precisa passar, que está passando paciência. E tem aqueles que não vai aceitar de jeito nenhum, que não aceita, que não só se debate sobre a cruz, como até faz blasfemar contra a cruz, né? Faz cuspir na cruz, faz rejeitar a cruz, não aceita de maneira nenhuma a cruz. Então, esses que
que vão ali estar nessa aversão total à cruz, não, de não aceitação, e infelizmente não vai passar pela prova, porque a cruz é nosso passaporte, né? É o nosso passaporte, porque foi para isso que o Senhor veio na redenção. Foi para dar esse passaporte de retorno para a pátria celestial. Então, nós estamos aqui numa peregrinação num país estranho, né? Numa terra estranha, numa terra. Somos aqui estrangeiros. Somos estrangeiros numa terra que não é a nossa pátria, é só um lugar de passagem. Então, o nosso passaporte de volta para a nossa terra natal, para a nossa pátria. Original é a cruz, não tem o que fazer, não tem outro meio, é a cruz mesmo, seja uma cruz de dor, seja uma cruz de aceitação de alguma realidade, seja a cruz de uma limitação física, de uma doença, de uma realidade financeira, de uma realidade de tantas e tantas e tantas realidades que nós vamos vendo. Que nós vamos presenciando, que nós vamos sabendo que existe mundo afora, né, de guerras, de catástrofes, seja uma realidade que for, é a cruz que a pessoa recebe ali e a cruz que vai ali dar o selo para ela, que vai dar o carimbo para ela. Então é aceitar ou rejeitar, eis a diferença dos réprobos, dos aprovados, dos eleitos, dos predestinados, né? Conforme tanto São Luís Maria Grignion de Montfort fala no Tratado da Verdadeira Devoção sobre os réprobos e sobre os predestinados. Então, isso que o Senhor vem colocando, né? Então, que o desejo do nosso coração seja de ser realmente um predestinado, de aceitar as nossas cruzes, que não é uma, mas são várias, mas que não só aceitar, mas aceitar, abraçar e amar. E ver como tudo vindo da mão de Deus, diretamente entregue pela mão dele, que nós possamos, ao tomar essa consciência de tudo que nos acontece, bom ou não tão bom. Então, as cruzes, desde as pequenininhas até aquelas cruzes maiores, elas vêm para nós, dadas diretamente da mão de Deus. Nós aceitarmos isso de formas assim, até mesmo que a nossa alma sorria para a cruz e falar assim, Senhor, se o Senhor quer, eu também quero. Então, o querer o que Deus quer é o que nós precisamos, é esse selo também, né, da nossa passagem, querer o que Deus quer. Não só fazer a vontade de Deus, mas viver essa vontade que ele dele mesmo para nós. Então, se a vontade de Deus é que eu faça isso, que eu passe por isso, que eu viva isso, então amém, fiat, assim seja. Então, entender isso é precioso demais para na nossa alma, para nossa inteligência, para o nosso coração, para que realmente a gente possa viver cada vez mais conformados e crucificados com Ele, né? Viver crucificado com Jesus é um bem maior que nós possamos desejar, porque assemelhar-se com ele não existe nada mais precioso para nossa alma do que viver assemelhado com ele. Por isso que Luísa desejava tanto a crucificação, porque era a forma dela se parecer mais com ele, de estar mais semelhante, de estar mais próxima, de estar mais parecida com ele. Amém, Fiat. Em nome do Pai que me criou, do Filho que me resgatou, do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reino da minha vontade. Minha mãe, eu que amo, tu me amas, dá-me o nome da vontade divina, me ama, dá-me tua bênção para que eu possa fazer todas as minhas ações sob teus olhos maternais, divina vontade, reino da minha vontade. Vinda, Espírito Santo, muito movido, poderosa intercessão, pela solenaria, vossa mãe, Deus, minha esposa, nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tu, meu Pai, eu te amo. Tema do dia 4. Jesus explica verdades sobre a cruz. E sucedeu que, tendo passado 5 ou 6 dias daquelas penas tão intensas, com grande aflição minha, começaram a diminuir. E então pedi ao meu amado Jesus que me renovasse a crucificação
E ele às vezes cede. E às vezes não. Ele às vezes cede, deve ser cede, e às vezes não. Tinha prazer em me transportar aos lugares santos e me participava às penas de sua dolorosa paixão. Agora a coroa de espinhos, agora a flagelação, agora levava a cruz ao Calvário e agora a crucificação. Às vezes um mistério por dia e às vezes tudo no dia. Segundo ele gostava. Isto era para minha alma de grande dor e contentamento. Dor e contentamento. Ela veio, Jesus passando por tudo isso. Aumentava, né? Jesus fazia porque aumentasse o amor a ele. Como a Aline disse, era no início, né? Começando a prepará-la, né? Preparar a Luísa para escrever o livro do céu e dar a divina vontade, o dom da divina vontade. Então, nesse momento da cruz, como a Aline também disse, é que vai vir. Quem vai amar a cruz vai amar Jesus. E aqueles que vão rejeitar, aqueles que não vão aceitar. É bem complicado, é bem difícil esse momento, porque eu estou passando por um momento também. É como se fosse um retorno da depressão. E às vezes eu, meu Deus, às vezes eu quero rejeitar. Ai, como eu não queria estar sentindo tudo isso. É, mas a gente já conhece. E faço aquela oração em tuas mãos, entrego tudo, por mais difícil que seja. Estou indo para a médica, tomar as medicações. A recuperação é lenta, mas é necessário pedir toda a força a ele para segurar e viver esse momento de cruz, oferecendo tudo, tudo. E ao mesmo tempo é contentamento também. É momento de dor e contentamento, porque minha filha veio para cá, aqui mora em São Paulo, e como eu a vi bem. Isso foi assim de uma alegria muito grande. Ela está bem, ela está com a saúde, está se recuperando também de um grande trauma, né, no trabalho. Uma crise de burnout que ela teve muito forte. E teve também que tomar medicamento. E para ela foi bem difícil, não pôde parar de trabalhar. Ai, meu Deus, como a gente sofreu, né? Pai e mãe sofrem muito. Sofrem às vezes até mais do que os filhos. Porque a gente quer pra gente toda dor. E eu fazia também. Meu Deus, que seja para mim as dores, para que os filhos não sintam tanta dor. É tão vê-la. Vê-la bem é um contentamento, apesar de a minha alma está nessa profunda dor, mas é um contentamento. E pelo menos ela está bem, meu Deus.
fez também todo o tratamento. E graças a Deus, eu agradeci tanto na missa. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Por ela estar assim, né? Então, é entre dores e amores. Então, esse contentamento da Cleusa fala. Mas esse contentamento também de Luísa é por estar fazendo a vontade de Deus. Essa é a vontade divina. É sentir a dor e contentamento. Porque ela também gostava de participar das dores de Jesus. Ela gostava mais, talvez, de participar do que ver, né? Continuando. Mas me resultava amarguíssimo quando mudava a cena. E em vez de sofrer, era espectadora de ver sofrer o meu amadíssimo Jesus. As penas da dolorosa paixão. Então ela sentia essa dor. Que ela queria sofrer e não olhar Jesus sofrer. Ah, quantas vezes eu estava no meio dos judeus, junto com a mãe rainha, para ver meu amado Jesus sofrer. Assim, como é verdade, que é mais fácil sofrer a si mesmo do que ver sofrer a pessoa amada. Nossa, é verdade. É isso aí. A gente quer se sofrer. Porque ver sofrer a pessoa amada. Nossa. Nossa. Como é difícil. Como é difícil. Aqui para a Luísa, né? Ela preferia sofrer do que ver Jesus sofrer. É como a gente, né? Prefere sofrer do que ver um filho sofrer. Nossa. Então é isso, tá vendo? Me lembra agora de Alena, quando pediu para sofrer no lugar da mãe. E a gente quer mesmo isso, é um amor muito grande. Que ela não sofra, e eu sofro. A gente também diz com os filhos, né? Que são as pessoas que a gente mais ama na face da terra. Então Jesus coloca esse amor de mãe para o filho, para a gente sentir, né, o que é o amor de Deus, o que é o amor de Deus. Então, Luísa também sentia isso, que era melhor ela, queria passar pela dor e não ver Jesus sofrer. Continuando, outras vezes, renovando o meu doce Jesus, estas duas funções, recordo que me disse, amada minha, a cruz faz distinguir os rébanos dos predestinados. Bem como no dia do juízo, os bons se alegrarão ao ver a cruz. Assim, desde agora, se pode ver se algum se salvará ou se perderá. Se apresentar-se a cruz, a alma abraça, a leva com resignação, com paciência. E veja, agradece a mão que a envia. É sinal de que é salvo. Se ao contrário, ao apresentar-se a cruz, se irrita, a despreza e chega até a lhe ofender. Pode dizer que é um sinal de que essa alma se encaminha pela via do inferno. Nossa Senhora. Assim farão os rebeldes no dia dos mesmos. Que ao ver a cruz, se afligirão e blasfemarão. Meu Deus. Então, como a Lena já explicou, é o não aceitar a cruz. O não aceitar vai ser a destruição daqueles que receberão o céu. E o não aceitar em fé, aqueles que vindo à cruz, vê Jesus e o ama,
É o Senhor que me manda tudo isso. Eu amo. Eu não quero outra coisa, senão aquilo que tu queres para mim. O quão for difícil, porque tem que ser mesmo. Tem que doer. Mas não é demais. É uma dor muito grande. É de lacerar o coração. Mas eu quero, Senhor. Eu desejo. Eu te amo. E se a gente não faz esse exercício aqui na terra, não vai conseguir fazer no céu. Aqui é o exercício. Aqui é onde existem os exemplos para a gente fazer. Aqui é a prova. Se a gente não passar aqui, dificilmente é passar lá. Então, Senhor, aceito tudo. Todas as dores que puder me enviar. A aceitação de mim mesma. Tem coisas que às vezes é difícil aceitar em mim. Então, a forma de ser, o jeito de ser, eu me sinto alta, magra, aquela. Corpo esquelético. Na minha adolescência, eu sofria muito por isso. Eu queria ser baixinha. Que tanto besteira, meu Deus. Foi Deus que me fez assim. Então, a aceitação. E outras coisas. A maneira de ser, minha. De encarar a vida. Eu faço muita comparação entre mim e minhas irmãs, a forma que elas são, muito organizada, muito estilos, de bom gosto. Nossa, é tanta coisa que eu não consigo ser. Às vezes até me esforço, né? As coisas da natureza. Então, são algumas cruzes em relação a mim mesmo, a aceitação de mim mesmo. Coisas que a gente vai descobrindo que não gosta. Mas aceitar o Jesus que fez, tentar melhorar o que for possível. Não tem como diminuir o tamanho. Por mais que eu coma, eu não consigo engordar. Mas que bom. Tanta gente que eu, em ABC, não consegue. Enfim, também tirar as vantagens. E aceitar. Aceitar por amor a Jesus. Por tudo que me fizeste, Jesus. Eu aceito. É. Como minha filha diz, questão do bom gosto, aprende. Vai aprendendo. E aí, aprendendo e aceitando, eu sei como é. Aí eu me considero uma pessoa simples, mas às vezes um pouco desajustada, um pouco sem muito zelo, desmantelada. A minha filha dizia, é só se arrumar, mamãe. Mãe, é só comprar algumas roupas. Não precisa comprar tantas roupas, compra uma só, boa. É, vai ajustando certas coisas. Outras não, tem que aceitar. Né? Aceitar do jeito que é. Às vezes me sinto um pouco triste, deprimida. Não tenho uma alegria interna. Aí ela, mas a senhora está passando por um processo. Vai melhorar, isso não é permanente. Mas enquanto isso, aceito o que tenho para aceitar agora. É a cruz, né? São as nossas cruzes. Para outras, mas eu, como está dizendo aqui, né? Amar
Jesus, em cada cruz. E deixasse mudar por ele. É uma música que desceu a cruz amada. O que vou encontrar? Não encontro tristeza nem dor, mas somente Deus a mim. Então, é viver essa experiência de aceitar e amar. Aceitar e amar a cruz. Então, continuando aqui. É indígena. Aquele. As virtudes da cruz. Então. Ele. Eu perdi aqui, estou encontrando. Os predestinados, né? Então, vai saber quem são os predestinados. Vai saber quem vai se perder. Pode abraçar a cruz e levar com resignação, com paciência, e beija e agradece a mãe que envia. É sinal que é salvo. Se ao contrário, ao apresentar-se à cruz, se irritam, a desprezam. E chega até me ofender, pode dizer que é o sinal de que essa alma se encaminha pela via do inferno. Nossa, assim farão os réprobos, o dedo juízo, e ao ouvir a cruz se afligirão e blasfemarão. Meu Deus, a cruz de estudo, a cruz é um livro que, sem engano, e as claras notas que Deus e te faz destruir o santo do pecador, o perfeito do imperfeito, o fervoroso no ódio. A cruz comunica tal luz à alma que desde agora não só faz destruir o bom do réu, senão faz conhecer quem deve ser mais ou menos glorioso no céu. Olha isso. Meu Deus, quem deve ocupar um posto superior ou um posto menor? Todas as outras virtudes estão humildes e reverentes diante da virtude da cruz. E enxertando-se com ela, recebe maior brilho e esplendor. Quem pode dizer que chamas de desejo ardente pune meu coração, este falar de Jesus. Sentia-me devorar pela fome de sofrer, e ele, para satisfazer minhas ânsias, ou bem para dizer-lhe a dor, o que ele mesmo me infundia, renovava-me a crucificação. Nossa, falar da cruz, Luísa, conhece essa alegria imensa, né? Esse amor imenso. É como se fosse dizer a Jesus, profundamente eu te amo. Vem, Senhor Jesus. Vem com a tua cruz. Comprova o meu amor por ti. Meu Deus. Recordo que às vezes, depois de renovadas as crucifixões, me dizia, amada do meu coração, desejar de ti ontem, não só crucificar-te a alma e comunicar-te as dores da cruz ao corpo, mas desejo selar-te também o corpo com o selo das minhas chagas e quero ensinar-te a oração para obter esta graça. A oração é esta. Eu me apresento diante do trono supremo de Deus, banhada no sangue de Jesus Cristo, pedindo-lhe que, pelo mérito de suas
pré-claríssimas virtudes e de sua divindade, me conceda a graça de me crucificar-me. Meu Deus, olha que oração, né? E eu, apesar de que sempre tive aversão a tudo, o que pode parecer exteriormente, como ainda teve, no ato em que Jesus dizia isto, me sentia infundir tal anelo de satisfazer o desejo que ele mesmo dizia, que também eu me atrevi a dizer a Jesus que me crucifica na alma e no corpo. E algumas vezes eu dizia, Esposo Santo, coisas exteriores, não gostaria. E se algumas vezes me atrevo a dizê-las, é porque tu mesmo me dizes. E também para dar um sinal ao confessor de que és tu quem ora em mim. De resto, não queria outra coisa, senão que aquelas dores que me fazem sofrer quando me renova da crucificação fosse permanente. Não queria essa diminuição depois de algum tempo. E só isso me basta. E que de aparência externa, quanto mais eu posso manter oculto, tanto mais me completará. Nossa, que amor tão grande, Luísa, né? Ser crucificada no corpo da alma e não ter nenhum sinal, porque ela não queria que ninguém soubesse. Assim como o Padre Pio e outros tinham sinais visíveis, ela não queria e ficava sofrendo, sofrendo, sem que pudesse ser aparente as dores. Meu Deus! Além de mais aquela oração, essa oração belíssima, de querer ser crucificada. Hoje nós temos as nossas dores, né? Essas dores que eu sinto, que é dor da alma, e às vezes até dor do corpo também, às vezes eu sinto tanta. Eu não sei se é pela meditação que eu estou tomando, ou pelo fastio que às vezes me dá, e eu fico sem me alimentar direito. Mas aceitar essas dores, meu Deus, e todas as dores. Que Deus possa enviar. Nós, é Deus, por ti, Jesus, somente por ti, Jesus. Ai, papai, tem. Vai aceitar e amar essas dores. Que são tão poucas em comparação de toda a tua dolorosa paixão, meu Deus. Nossa, eu vou até escutar as 24 horas da paixão. Para sentir, né? Aquilo que Jesus sentiu por cada um de nós. E nessas minhas dores não é nada. Vai juntar todas essas minhas dores, as dores de Jesus. Para que ele faça a obra, né, em mim e em todos. Amém, filho.